Mas o que aconteceu com ela? A mãe dela levou ela do médico. Eu vejo aqui. Não, mas por que ela levou ela no médico? Porque a mãe dela pôs o band-aid no canto dela. Cauê pôs o band-aid aqui. Mas ela pôs o band-aid por quê? Porque namorou lá o dedo dela. Mas Deus do céu, o que ela fez no dedo dela, filha? Ela machucou o portão e ela tirou o portão. Ai, no portão. Sarou. Mas já sarou? Sim. Mas ela não acabou de machucar no portão? Já. Não tô entendendo. Você não falou que a mãe dela levou ela no médico? Eu falei, mas e a mãe dela levou ela no médico. Ela namorou lá o dedo dela. Ela morou lá. E ela deu um chato a ela. E você falou com a Gabi? Eu falei, mas ela tava dormindo. Ela não entendeu. Não entendeu? Não, Não? não. E agora? Vamos lá. Você vai tentar falar com ela de novo? Vou tentar. Deixa eu ver ela. Tá acordada. Saiu sangue do dedo dela? Saiu muito sangue e viu um dodói. Ela chorou? Chorou muito. Você foi fazer carinho nela? Eu fui dar um beijo. Ai, filha. Amanhã você vai ver ela, tá? Tá bom. Amanhã a mãe dela vai levar ela na escola. Tá bom. E eu vou deixar a bíblica no meu jogo de memória. Não, amanhã eu vou levar. Mas esse eu vou levar. O que você vai levar? Nenhum. Só vou levar um jogo de memória. Tá bom. Vamos? Vamos.